Fala galera, beleza? Quem está falando aqui é o Alex com mais um vídeo para vocês. Nesse vídeo, vou te mostrar como é que você pega todos os meses cupom de frete grátis na Shopee, agora no ano de 2023. É um vídeo rápido, direto ao ponto. Já tô aqui, galera, na tela do meu computador, tá? Dentro do site oficial da Shopee. Então essa dica é muito bacana. Eu sugiro, galera, que você fique comigo até o final do vídeo, tá? Porque no final do vídeo vou te entregar sites de bônus. São sites da internet que também tem um monte de cupom de desconto para você comprar mais barato. E são sites, lojas que vendem produtos parecidos com a Shopee. Você vai gostar muito desse vídeo, então fica comigo até o final. Galera, para você pegar os cupons de frete grátis da Shopee, tá? Eu recomendo que você pegue esses cupons pelo celular. Por quê? Tá? Por que pelo celular, Alex? Porque o cupom de frete grátis, galera, quando você vai colocar o cupom o produto no carrinho para finalizar a compra com o cupom não funciona, é pelo computador. Ele só funciona, o cupom de frete grátis só funciona pelo aplicativo no celular. Então você tem que estar no aplicativo do celular para funcionar o cupom, tá, galera? Beleza? Então como é que faz para pegar vários cupons de frete grátis na Shopee todos os meses aqui na Shopee? Então, galera, a Shopee tem uma parceria com o site aqui, ó, que se chama Cupom 99. E é aqui que você pega os cupons de frete grátis na Shopee todos os meses. Um monte de cupom. Então, como a Shopee tem essa parceria com o Cupom 99, né, que é um site de cupom de desconto, de ofertas, promoções, você consegue todos os meses acesso a uma lista completa de ofertas, de promoções e de cupom para Shopee. Inclusive, vou deixar o link, galera, dessa lista completa de cupons da Shopee aqui na descrição do vídeo, tá o link. E o link também está aqui abaixo, no primeiro link do comentário fixado. Beleza? Quando você clicar nesse link, você vai ter acesso a essa lista aqui, galera, tá? De ofertas, de promoções e de cupons da Shopee. Mas a minha recomendação é que você não clique ainda. Não clique ainda nessa lista, que primeiro eu vou te mostrar como é que usa o cupom. Então, galera, você pode pegar aqui, ó, se você descer um pouco aqui abaixo. Tem essa promoção, cupom de frete grátis acima de R$ 39. Se você clicar, galera, por exemplo, em ativar oferta, você vai ser redirecionado para Shopee, tá? E você vai conseguir vários cupons de frete grátis, ó, programa de frete grátis. Aqui, galera, você consegue dois cupons de frete grátis nos produtos com selo. Clicando em ver meus cupons, você consegue resgatar esses cupons, tá, pelo aplicativo. E tem, ó, 5 cupons de 50% de desconto no frete, tá, galera? Ó, bem bacana aqui, ensina como é que usa o cupom, tudo mais, as condições do cupom, tá? Bem fácil você tá pegando, resgatando o cupom. Lembrando que não é só esse cupom de frete grátis, você tem também aqui, galera, até 50%. Pegue seu cupom de desconto da Shopee. Se você clicar em ativar oferta, você vai ser redirecionado para mais cupons de desconto da Shopee. Não só de frete grátis, como também outros cupons de desconto, tá, galera? Ó, tem aqui mais um cupom de frete grátis. Cupom de frete grátis em lojas oficiais, tá? Tem alguns cupons que, infelizmente, galera, são liberados no começo do mês. E no começo do mês, várias pessoas já vão resgatando os cupons. Os cupons são expirados, como por exemplo, aqui eu tenho cupom de R$ 10, R$ 15 em beleza e saúde. Cupom de 15, R$ 20 em mãe e bebê. Cupom de 10, 15 e R$ 6 em moda aqui. Minha recomendação, galera, é que você pegue esses cupons no início do mês, tá? Libera esses cupons ali pelo dia 1º, dia 2. Pega esses cupons, tá? Que você vai conseguir aqui descontos de 10, 15, R$ 20 em vários produtos, beleza? Tem um cupom aqui, galera, que tá funcionando ainda. É o cupom de 10% de desconto nas compras acima de R$ 39, tá? Cupom de 10% de desconto tá funcionando, tá? Tem aqui outros cupons de lojas oficiais da Shopee de R$ 10, R$ 20, 20%, 5%, tá? Ó, o cupom da PlayStation de R$ 5, muito bacana, tá, galera? Muito cupom que você pega aqui em parceria com o cupom 99, tá? Você pode resgatar também, galera,
Até 80% de desconto na promoção relâmpago da Shopee. Clica em ativar a oferta. Você tem acesso à promoção relâmpago da Shopee com vários produtos na promoção, tá? Às 22 horas, à meia-noite, à 1, às 2, às 6. Então, a cada hora que é liberado promoções relâmpagos com vários produtos na promoção, tá, galera? Muito, muito top, beleza? Detalhe, galera, eu vou deixar para vocês também, aqui na descrição do vídeo, os grupos do WhatsApp e do Telegram do Cupom 99. Cupom 99, galera, hoje é um site de cupom desconto, de ofertas, de promoções, de descontos que tem grupos no WhatsApp e no Telegram. E você consegue entrar dentro desses grupos pelo link aqui abaixo da descrição do vídeo. Dentro desses grupos são publicados diariamente cupons de desconto, ofertas, promoções, descontos da internet, tanto da Shopee como também outras lojas da internet, tá? Hoje, galera, o Cupom 99 já é um site de cupom de desconto, de ofertas, de promoções, descontos, parceiro de quase 1.000 lojas. Então já são quase 1.000 lojas cadastradas no Cupom 99, que você consegue cupom, promoção, oferta, desconto, né? A Shopee tá dentro dos grupos de WhatsApp, Telegram, outras lojas também estão dentro. Você consegue desconto para eletrodoméstico, móveis, produtos de tecnologia, de informática, passagem de avião, pacote de viagem, passagem de ônibus, tudo que você imaginar na internet você consegue desconto, galera, em parceria com o Cupom 99, beleza? E detalhe, galera, eu prometi para você que ficasse comigo até o final do vídeo, que eu entregaria para você quatro sites, quatro lojas da internet que estão te dando, galera, ótimos cupons, ótimas promoções, ótimas ofertas que você pode comprar mais barato aqui na internet, tá bom, galera? Quais são essas lojas bônus para você, galera? Vou deixar o link aqui no comentário fixado. Primeiro site bônus é o site da Amazon. Cupom 99 tem uma parceria com a Amazon, então você consegue os melhores cupons, as melhores promoções da Amazon em parceria com o Cupom 99. Você consegue esse mês de março de 2023, por exemplo, agora que eu estou gravando esse vídeo, acesso à loja de cupons da Amazon com até 50% de desconto e várias outras promoções e cupons legais, tá, galera? Próximo site bônus é o site da AliExpress, tá? Cupom 99 tem uma parceria com a AliExpress e você consegue até 70% na liquidação de supermarcas, cupons de até R$ 1.095 em cupons de loja, muito bacana. Próximo site bônus é o site da Netshoes. Cupom 99 tem uma parceria com a Netshoes também. Você consegue até 85% de desconto em tênis selecionados, cupom de 15% em produtos Nike e vários outros cupons e promoções, tá, galera? Muito top. Próximo site bônus no site das Casas Bahia. Cupom 99 tem uma parceria com as Casas Bahia. Você consegue até R$ 5.000 desconto em Smart TV selecionadas. Cupom de R$ 1.500 em smartphone Galaxy S23. Tem cupom, galera, de 20% em iPhones. Cupom de 20% em smartphones selecionados. Cupom de 40% em itens de mercado, tá? Muito desconto bacana, beleza? Todos esses cupons, essas promoções, essas ofertas bônus, links dessas lojas bônus, estão aqui abaixo no primeiro link do comentário fixado. Tá, galera? Cupons de frete grátis da Shopee na descrição do vídeo. Grupos do WhatsApp, Telegram na descrição do vídeo, beleza? Então, basicamente, galera, esse aqui é o vídeo. Eu espero, de coração, que eu tenha te ajudado com esse vídeo. Se eu te ajudei, deixe um like nesse vídeo, se inscreva no nosso canal do YouTube, isso vai estar ajudando bastante. Qualquer dúvida que você tenha sobre o vídeo, relacionado ao vídeo, pode comentar aqui abaixo nos comentários. Vou estar te respondendo na medida do possível. Se você tem alguma dúvida sobre algum cupom, alguma promoção, algum desconto da internet, pode comentar que eu vou estar te respondendo quando eu tiver um tempinho aqui, tá, galera? Porque nós recebemos diversos comentários aqui no canal. Não consigo responder todo mundo, é muito comentário, tá, galera? Mas quem sabe eu te respondo a tua dúvida aqui no comentário, beleza? Então, espero de coração que eu tenha te ajudado. Até o próximo vídeo. Valeu e tamo junto!